Então, olha que interessante. A caseira de verdade, ela foi abandonada lá em 2001. E, infelizmente, ela veio a morrer, né? Ela poderia ter feito usucapião. Ou poderia ter vendido a posse para alguém. No caso, para vocês, um exemplo. O contrato seria a cessão de direitos possessórios e afins. Protege quem compra, protege quem vende. Agora, quem quer vender é a filha dela, né? A filha, não é? A nora. Tá. Entendi. Ah, tá. Mas vocês poderiam sim comprar a posse dessas pessoas. Poderiam. O contrato correto nunca vai ser compra e venda, hein? Sempre cessão de direitos possessórios e afins. Tem muita gente da nossa área, dos negócios imobiliários, transações, muito advogado, advogada, que tudo é compra e venda, tá errado. Se a gente faz compra e venda, qual que é o problema? Nós caímos na nulidade. Porque o Código Civil, o artigo 108, ele fala, né? Toda transação imobiliária acima de 30 salários mínimos deve ser feita por escritura pública. Então, se você faz contrato de gaveta, você não respeitou o Código Civil, sob pena de nulidade. Então, como que eu fujo disso? Se eu estou comprando imóvel sem registro, irregular, sem escritura pública, eu vou para o lado da cessão de direitos possessórios e afins. Daria para fazer isso. Esse contrato, ele é muito inteligente, porque é um contrato que você foge do artigo 108. É um contrato que está comprando a posse, dá para trabalhar com uma cláusula dentro desse contrato de soma de posse. Então vocês poderiam fazer usucapião com um dia de posse, no nome de vocês, usando a posse deles. É fantástico isso, e é real, existe. Existe e dá certo. É um direito, não tem como falar, fechar os olhos em relação a isso. Não tem como questionar. No Código Civil está lá, é possível a soma de posse. Tem um enunciado 494 que fala da soma de posse também. Então não é algo escondido, algo que, ah, será que o juiz vai. Não, é notório, é fato. É. Verdade, não tem. Não, muita gente faz isso. Empresários, investidores, fiscais. Tem um fiscal que eu sou advogado dele, presto serviço para ele avulso, há mais de 15 anos. Esse fiscal, eu não quero saber os contatos dele, problema dele, né? Mas. Ele tem acesso aos imóveis abandonados, gente. Eu não sei como ele faz isso. Eu só sei que eu já fiz para ele de usucapião. O professor Júlio aqui, hein? Eu fiz acho que 12 usucapiões para ele. Ele já ganhou 11. 11 ele ganhou. Fora outros que ele fazia com outro advogado que morreu. Então, gente, é real. É possível. Até artista faz usucapião. Verdade. Inclusive, brasileiro que foi pro. Não! Sabe por quê? Nós temos uma mania, é do ser humano. Ai, que coisa feia, usucapião, que coisa horrível. A gente precisa parar com isso. Usucapião não é algo de invasor, gente, é algo de investidor. Tem empresas que eu advogo aqui, que ano passado eles ganharam mais de 5 milhões mexendo com posse. Olha o que eles fazem, eles compram posse e vendem posse, compram posse e vendem posse. Eles compram, pede 30, 50, 100% a mais e vende. Alguns imóveis, por estratégia deles, eles regularizam e vendem regularizado, que vale o valor de mercado. Eles faturam mais que muitas construtoras e incorporadoras. Então, não dá para fechar os olhos para isso. Se surgiu na rua de vocês uma oportunidade de um negócio, se vocês se sentem seguras em fazer esse negócio, tem que fazer, né? Se é uma oportunidade. E como fazer? Comprar um imóvel registrado é maravilhoso, é muito mais seguro, mas também não é 100% garantido, hein? Não é 100% garantido porque pode ser desapropriado. Pode sofrer a requisição, interdição, pode. Então a segurança no Brasil registrada não é absoluta, ela é relativa. É relativa. Comprar um imóvel irregular, claro que a segurança é menor, não tem como te falar que não. Mas se você faz de forma bem pensada, com cuidado, cautela, faz auditoria imobiliária, que é as certidões para saber quem é o dono, faz aí a análise subjetiva, analisa se a pessoa realmente mora ali 10 anos, 15 anos ou mais. Né, que a análise subjetiva é aquela que você bate palma mesmo, vizinho do lado direito, lado esquerdo, fundos, vizinho da frente. Se você faz tudo isso, a chance de dar errado é muito menor. Agora, por que posse dá tão errado na vida do brasileiro? Porque o brasileiro compra a posse de alguém que realmente não tem a posse. Isso, perfeito, é o que eu ia falar. O brasileiro compra posse, imóvel irregular sem registro, tudo é compra e venda, porque o advogado é o que faz previdenciário, com todo respeito, é o que faz trabalhista, é o que faz criminal, é o que faz tudo. E quem faz tudo, gente, você vai desculpar, não faz nada. Eu fui outro dia, eu fui em frente do fórum comer uma coxinha, é que eu adoro coxinha.
Fui fazer audiência, a última audiência presencial que eu fiz. Eu fui comer a coxinha, tava lá, pastel maravilhoso, coxinha maravilhosa. A coxinha era ruim pra burro. Se a mulher fizesse só coxinha, eu tenho certeza que ia ser a coxinha maravilhosa. Quem faz tudo não faz nada, não é isso? Então, tem que escolher um item, se aprofundar naquilo. É, vocês fizeram análise subjetiva, vocês já sabem a história, porque até porque eles moram na rua que vocês residem, né? Então, vocês estão de olho, vocês sabem da história ali daquela família. Fora isso, vocês vão fazer o contrato correto. Vocês são direitos possessórios e afins. Outra coisa, não é só fazer o contrato correto, é incluir a cláusula da soma da posse. É, dentro desse contrato tem que ter uma cláusula assim, soma da posse, pode ser até um tópico. Soma da posse, cláusula 2, 3, 4, normalmente na cláusula 5 ou 6. É, fica ciente a parte vendedora, a parte possuidora que transmitiu, vendeu todos os direitos possessórios de mais de 10 anos, de 15 anos, 20 anos. Entendeu? E aí a minha... Fica... Imagina. Fazemos, eu já fiz contrato de cessão de direitos possessórios no Brasil todo. Fazemos sim, se precisar. É, a cessão de direitos possessórios, gente, é um contrato maravilhoso, porque você está comprando o que realmente está comprando, e quem está vendendo a verdade, que é a posse, e não o registro. Não é um contrato fraudulento, sabe? Porque as pessoas têm medo. Ai, contrato de posse. É, uma vez eu atendi uma pessoa aqui, ela falou para mim, professor Júlio, tem como fazer compra e venda? Eu falei, não. Você está comprando a posse, como que eu vou fazer compra e venda? Se for compra e venda, você vai ter que ir lá no tabelão de notas, lavrar a escritura pública. Ah, então tem como fazer os dois? Eu falei, os dois? Não estou entendendo. Pode falar aqui o que você está pensando. Ah, porque eu queria mostrar para o meu cunhado. E para o meu cunhado, para mostrar... Ele falou desse jeito, ele era, o casal. Para mostrar boniteza. Usou esse termo, não vou esquecer. Para mostrar boniteza, eu quero que seja compra e venda. Para calar a boca dele. Eu falei, esquece isso. O seu cunhado paga as suas contas? Não, não paga. Paga dos seus maridos? Não, não paga. Então, vai viver a vida de vocês. Se vocês fazem o contrato compra e venda, não vale nada esse contrato. Vocês só vão gastar dinheiro. Escritura pública de bobeira. Não vai registrar nunca esse contrato. Porque quem está vendendo não é dono. Está vendendo a posse. Faz a cessão de direitos possessórios bem feita, bem organizada. E amanhã vocês regularizam com facilidade através de REURB, regularização fundiária, através de uso campeão judicial ou extrajudicial, outras ações que surgiram de uns 5 anos para cá. Então nós temos muitas formas de regularizar um imóvel quando o contrato é bem feito. A regularização pode ser administrativa, pode ser judicial e pode ser extrajudicial. Tem sim. No meu livro tem modelos de contratos, até de cessão. Cessão de direitos, tem sim. É. Pode até fazer isso, fazer com o modelo do meu livro, viu? Faz sim. Claro. E se sentir segurança, vai embora. Se quiser, marca uma outra mentoria, a gente pega o contrato que você fez, só ajusta ele e vai embora também, tá? É uma outra forma de ajudar e vocês gastarem. Você fala com a Sara. Fala com a Sara. Isso. Se for fazer, vocês vão gastar... Não é cobrado com base no valor do negócio. Eu não faço isso. É cobrado 2 salários mínimos pelo valor dos 2 salários mínimos. Tá? 2 salários mínimos faz o contrato. Gente, com muito carinho, viu? Se vocês acham que é um bom negócio, faz o contrato. Bem feito. Faz a cláusula de soma de posse. E aí o grande segredo, né? Distribui a ação de uso capião quanto antes. O mal das pessoas, o direito não socorre quem dorme. Compra a posse, compra o imóvel irregular. E não faz uso capião. Não faz nada, fica esperando. Ah, deixa... Tá.